pra BF4, né? Não, é só você que diz, né? Bora. Firebomb out! Firebomb outgoing! Não, não aí. Throwing a Molotov! Errou! Ai, mano. Molotov tem incendiário no BF4. Mas só que pior. Took him out! Sniper nearby. Eu tô cuidando daquele cofre. Tem em cima, em cima. Cofre aberto. Beleza. Pegar o dinheiro. Vamos lá. Peguei o dinheiro, Mataram. E nas costas, nas costas. Let's go, it's done! Matei. Pode. Tomei, Nate. O cara aqui, velho. Peguei. Dois vezes. Caraca. A KO é boa. Calma aí, então, Nate. Not that back! Give up! Ah, mas só que tinha. Vamos pular. Got him! Ah, relaxa. Daqui a pouco você compra o defeat. Ai. Sniper. Pronto, limpei essa porra. Bugão ali. Ninguém vai me ressar, cara? É, morreu de vez. Tem que comprar a fera. Tem cara aqui em cima, velho. Em cima. Pegar o pacote. Pacote. Lá dentro. Porra! Tem um sniper lá dentro, cara. Esse aí está... Cara, vem junto, galera. É pra fazer objetivo. Vem! Calma, porra, calma, caralho. Tô indo, tô tentando. Tem que ter todo mundo junto, não pode ser separado. Got that one! Vem com nós. Olha o Stalin aqui, ó. O Stalin já tá no cofre, já. Bora, Stanley. Tem um cara em cima ali, velho. Em cima do bagulho? Só olha pra cima. Onde é que tem que levar? Tem que levar lá na dele. Dá ajuda. Não, ninguém vê, velho. Alright, one more down.
Não deixa os caras dar retrieve, velho. Got that one! Meio, gente, gente. Quem que tá com a bomba? Tá com bomba não, com o dinheiro. Got that one! Maleta, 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 galera, maleta. Tá em cima aqui do estacionamento, cara. Pô, tem duas escadas no meu corpo. Tem três escadas. Got that one! I got that one. Véi, ô Mitch, a gente tem que plantar o bagulho, véi. Ô Mitch, escutou o que eu falei? Tem que plantar o bagulho lá. Cadê a Maria? A Maria tá aqui, tem que entrar nela. Eu vi, cara. E o cara já tinha encontrado um trapézio. Tá vivo, Luiz? É mais rápido. Dois. Não tem um, tem outro. Ô, tá vindo aqui, Mitch. Dois. Espera, espera. Get the package! Bombe, velho. Olha o mapa. Hey, fellas! Make it out! Então, a gente tem que levar uma maleta. Eu sempre fiz. Took him out! Come out!